Ela até acomoda. Então, a Eva agora também do link, acho que ela pode estar ali. Have your leaves all turned to brown? Leaves scatter them around you. Olha. Anda para aqui, falou. Ela com a sabana assim. If you don't let your love show for me, c'est la vie. Alguém vai buscar mais alguma coisa? C'est la vie.